Bom dia, Bom Flor. dia, galerinha, tudo bem? Bom Tinha dia, mais gente na Flor. outra aula? Tinha. Sim. Bom dia, Maria. Quantos que vocês estavam na outra aula? Onze. Bom dia, prof. Bom dia, tudo bem? Prof, a gente tava em 11. 11 alunos ou 11 com a prof? 11 alunos, 13 com a prof, por causa que ela também estava apresentando. Quem Tá será que faltando a está faltando? Mariana ainda, o Matheus. Ah, tá. Alguém manda no grupo lá, por favor? Senão a gente começa a fazer a correção, tem que sair. Enquanto eu pego o nosso material aqui. A Gabriele também, né? Ou a Gabriele não participou da primeira aula? Ô, prof, eu acho que a Gabi não participou da primeira aula. É? Acho, não tenho certeza. Bom dia, Mariana. Então, tá faltando o Matheus. Deixa eu pegar a nossa atividade de hoje, essa aqui. Então, pessoal, nós vamos fazer a correção das páginas 184 e 185, certo? Sobre média aritmética simples e média aritmética ponderada. Vocês tiveram alguma dificuldade para fazer as atividades? Quem fez? Não, Sim? profe. Não? Estava tranquilo? Tava. Então vamos lá. A tabela a seguir apresenta a idade de alguns jogadores brasileiros que foram convocados para disputar a Copa do Mundo de Futebol na Rússia em 2018. Idade de alguns jogadores da seleção brasileira convocados para a Copa do Mundo da Rússia em 2018. Então nós temos os jogadores Alisson, 25 anos, Danilo, 26, Felipe, Luiz, 32. Casimiro, 26, Fernando, 33, Douglas Costas, 27, Gabriel Jesus, 21, Paulinho, 30. Dos jogadores listados na tabela, qual é o jogador mais velho? Quem é o mais velho, gente? O É, Luiz Felipe. Fernando, né? Ok? Fernando. Ok. Agora, qual é a média de idade dos jogadores listados na tabela? Então, o que é a média da idade? É a soma de todos dividido pela quantidade de jogadores que nós temos aqui. Então, nós vamos ter lá, a média vai ser igual 25 mais 26 mais 32, não vai caber aqui, né? Mais 26 mais 33 mais 27 mais 21 mais 30. Dividido por quanto? Quantos jogadores nós temos? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dividido por 8. Então, a nossa média de idade ali vai ser igual a. Deixa eu fazer a soma aqui. 25 mais 26 mais 32 mais 26 mais 33 mais 27 mais 21 mais 30. Que dá 220, isso? 220. Dividido por 8. Então, a nossa média de idade vai ser 220 dividido por 8. Vai ser 27,5. Nesse caso, a gente pode até aproximar, né? Anos. Ou aproximadamente quanto? 28 anos. Então, a média de idade ali, aproximadamente 28 anos. Podemos colocar como resposta. Vinte e oito anos, ok? Simples, né? Alguém copiando? Professora,
Oi. O meu deu 27,5 também. É obrigatoriamente arredondar ou poderia ser, sei lá, 27 anos e 6 meses de idade? Poderia ser, não tem necessidade de arredondar. Ah, tá. Obrigado. Alguém copiando? O João tá copiando, prof. Tá? Pronto, prof. O João já terminou de copiar. Já? Então vamos lá. Número 2, diz assim: o gráfico apresenta a quantidade de gols marcados por Marcela no campeonato de handebol. Quantas partidas Marcela disputou nesse campeonato? Então, nós temos aqui, vamos analisar o nosso gráfico, né? Então, gols marcados por Marcela no, nas partidas do campeonato. Então, quantidade de partidas, é isso aqui, e quantidade de gols, isso daqui, certo? Então, quantas partidas ela disputou, gente? O que eu tenho que Seis. fazer? Quantas? Seis. Será, Vinte. Rafa? Olha aqui. Ela disputou aqui primeiro, ó, duas partidas, né? Dois, mais. Quanto que ela disputou aqui depois? Três. Ó, vamos colocar aqui, ó. Dois, aqui foi cinco, aqui três, aqui foi, quanto? Quatro, aqui dois, aqui três e aqui um. Então, gente, o número de partidas que a nossa amiga disputou é esses valores aqui, tá? Ó. Então, foi a quantidade de partidas que ela disputou. Então, o número de partidas que ela disputou é a soma desses valores aqui. Então, eu só vou pôr aqui só para eu somar, para não me perder ali. Aí depois eu apago, tá? 3 mais 4 mais 2 mais 3 mais 1. Olha lá, Rafa. Em duas partidas, ó, ela não fez nenhum gol. Em cinco partidas, ela fez um. Em três partidas, ela fez dois gols. Em quatro partidas, ela fez três gols. Em duas partidas, ela fez quatro. Em três partidas, ela fez cinco. E em duas partidas, ela fez seis. Em uma partida, ela fez seis gols. Entendeu? Qual é a análise do gráfico aqui, Rafa? Sim ou não? Sim, prof. Então, o total de partidas aqui que ela fez foi 7, 10 mais 10 vai dar 20 partidas, tá? A nossa resposta é 20 partidas. Agora, pergunta ali. Quantos gols ela marcou no total? Então, nós tivemos duas partidas com zero gols, mais cinco partidas com um gol, mais. Eu apaguei agora, me perco, né? Três partidas com dois gols, mais quatro partidas com quatro gols, com três gols, desculpa. Mais duas partidas, quatro gols. Duas partidas com quatro. Mais três partidas com cinco gols. Mais uma partida com seis gols. Mais seis, vou pôr assim, tá? Agora, isso aqui, o resultado disso é a nossa, o total de gols que ela fez. Então, vai dar zero, mais cinco, mais seis, mais 12, mais 8, mais 15, mais 6. Então, somando lá, vai dar aqui, vai dar 11, vai dar 23, 31, 31 com 15 dá 46, 46 com 6, 52 gols. Então, a nossa amiga Marcela marcou 52 gols. Beleza? Qual foi a média de gols de Marcela por partida? Oh, Ó. prof, Oi. só uma dúvida. Então, eu não tinha conseguido fazer a B e a C por causa que eu não tinha entendido como é que lia Ó. esse. Esqueci o nome, esse gráfico. Daí eu não consegui fazer. Tá. Na hora que você explicou ali como é que lê, Uhum. você vai fazer, tipo, ali a quantidade de partidas 5 e Isso.
partidas 1 e fazer 1 vezes 5? Isso, ó, no caso aqui, ó, ela participou de duas partidas aqui e ela não fez nenhum gol. Então, é 2 vezes 0, tá? Ela participou de 5 partidas e fez quantos gols? Um gol só. Então, é 5 vezes 1. Ela participou de 3, que ela fez 2 gols. Então, 3 vezes 2. Ela participou de 4 partidas e ela fez 3 gols. 4 vezes 3. De 2 partidas, que ela fez 4 gols. Então, 2 vezes 4. E 5 partidas, 3 partidas que ela fez 5 gols, 3 vezes 5, e uma partida que ela fez 6 gols. Entendeu, Gabriel? É a quantidade de partidas vezes o número de gols que ela fez em cada partida, no caso. Tá? Entendi, prof. Agora, a gente precisa calcular o quê? A média de gols de Marcela. A gente já sabe quantos gols ela fez e a gente já sabe quantas partidas ela jogou. Então, para eu calcular a média, o que que eu tenho que fazer, gente? Vai ser o número de gols dividido pelo número de partidas, né? Então, Marcelo, então, número de gols, a média, né? Pelo número de partidas disputadas. Então, a média da nossa amiga vai ser 52 dividido por 20, que vai dar quanto isso aqui? Vai dar aproximadamente. Vamos fazer aqui. Como não tem como fazer meio gol, daí a gente arredonda, tá? Porque vai dar com um decimal aí, né? 52 dividido por 20, nem precisava fazer essa conta, mas tudo bem, né? Metade de 5, de 52 é 26, né? Com o zero, Ô, prof, 2,3. Oi. eu tô com uma Então, dúvida. Por que é oi. 52 e não 32? Porque ali no começo da B, você adicionou 20. Não adicionei 20, meu anjo. Eu multipliquei 2 por zero. Ah. Ó, 2 vezes 0, zero. Ah, Aqui são as respostas, tá, Rafa? Ó, é porque ficou amontoadinho. tá. Ah. Tá? Então, aproximadamente, gente, quantos gols a Marcela marcou? Aproximadamente 3 gols. 3 gols. Por quê? Não tem como marcar meio gol numa partida, né? A média é 2,6, mais aproximadamente 3 gols por partida. Quando terminarem de copiar, me avisa. O João já O terminou, João prof. disse que terminou, prof. Terminou? Rafael também? Sim. Gabriel conseguiu copiar ali a letra B? Então tá. Então agora vamos lá na número 3. A Amazônia Legal é uma área que abrange 9 estados brasileiros, que historicamente compartilham os mesmos desafios econômicos, políticos e sociais. O gráfico ao lado apresenta o ranking de desmatamento da Amazônia Legal realizado nesses estados. Qual dos estados listados apresentou maior área de desmatamento da Amazônia Legal em 2017 e qual apresentou a menor área? Então, nós temos aqui, ó, desmatamento da Amazônia Legal no Brasil em quilômetros quadrados em 2017. Então, nós temos os estados e nós temos a área desmatada. Tem alguém chamando para entrar? Deixa eu dar uma olhadinha, que parece que eu ouvi aqui um. Tem. Matheus, a aula está quase terminando, menino. O que aconteceu? Ô, prof, vou ter que iniciar o negócio porque tá travando demais, porque tá chovendo. Tá. Então, vamos continuar aqui. Então, nós temos aqui a nossa área em quilômetros quadrados e os estados, né, que tem parte da Amazônia Legal. Então, ali pede. Qual desses dos estados listados apresentou a maior área de desmatamento da Amazônia Legal em 2017? Gente, qual foi o estado? O Pará. O Pará, exatamente, ó, com 2.413 quilômetros quadrados desmatado, né? Então, a nossa resposta do que mais desmatou é o Pará.
Muito bem. E agora, ele pergunta, e qual apresentou a menor área? Tocantins. Tocantins, com 26 quilômetros quadrados, né? É 26 ou 126, gente? 26, né? É um risquinho ali. Tocantins. Certo. Agora lá. De acordo com as informações apresentadas, qual foi o desmatamento médio da Amazônia Legal por estado em 2017? O que, que eu vou ter que fazer para calcular o desmatamento médio, gente? Eu vou ter que somar todos os estados e dividir pela quantidade de estado envolvido aqui. Então, o que, que eu tenho que fazer? Somar 26 mais 31 mais 115 mais 237 mais 244 mais 965 mais 1252 mais 1341 mais 2413 e acabou. Dividido por quanto? Dividido por 9, que é a quantidade de estados que a gente tem ali. Então, dividido por 9. Então, a nossa média de desmatamento vai ser... A Mariana conseguiu voltar? Sim. Tá. Então, vai ser lá, 26 mais 31 mais 115 mais 237 mais 244 mais... 965 mais 1252 mais 1341 mais 2413, que vai dar um total de 6.624 quilômetros quadrados. Então, nossa média, 6.624 dividido por 9. Tem alguém que tem dificuldade em fazer divisão? A prof mostra aqui, eu posso fazer na calculadora? Pode fazer na calculadora, prof. Certeza? Pode fazer na calculadora, prof. Dividido por 9. Hoje é só uma aula, né? É, só uma. Vai dar? Então, a nossa média vai ser igual a 736 quilômetros quadrados. Em média, por estado. Que a Amazônia Legal foi desmatar. Tá? Então, deu essa média. Que média alta, né, gente? Também Paraná, o Pará quase destruiu lá. Boa parte da Amazônia Legal deles. Agora, na letra C, diz o seguinte. Converse com seus colegas sobre quais são as principais causas de desmatamento da Amazônia Legal. E que atitudes podem ser tomadas para evitar o desmatamento. O que, que vocês acham a respeito disso, gente? O que, que vocês acham que causa o desmatamento da nossa Amazônia? As queimadas. Queimadas, o que mais? Produção de látex ilegal. O prof, principalmente o desmatamento para vender as madeiras de lá para fazer móveis e para criação de gado. Que eles pegam aquele desmatamento chamado, eu acho que é correntinha ou alguma coisa do tipo. Eles pegam dois tratores, amarram uma corrente em cada e vai derrubando as árvores por onde eles vão passando. Muito bem. Capim para plantar gado. Obrigado. Tá cortando o seu áudio, Gabriel. Então, as principais causas, né, gente, é fora queimadas, né, Rafael? Desmatamento também. É a pecuária e a agricultura, gente. Cresce muito lá nesse lugar, tá? Então, a pecuária é o quê? A criação de gado, né? Como o Gabriel estava falando. E a agricultura é que eles estão produzindo... É um dos maiores... nessa região ali, tem uma das maiores produções de grãos também do país, né? Então, esse crescimento de investimento na agricultura e na pecuária tem sido um grande fator para a destruição da Amazônia Legal. Então, eu trouxe uma resposta, sugestão aqui. E o que vocês acham que poderia ser feito para evitar isso? Vou colocar a minha resposta aqui, tá? Então, ali, ó. Pecuária em larga escala e agricultura intensa. Fora
sem a gente contar, né, desmatamento, né, o desmatamento entra aí. Por que que eles desmatam? Para vender a madeira e para achar, para arrumar a área, para limpar a área, para pôr gado ou para fazer a plantação, né? Então, as opções para melhorar, reduzir o consumo de produtos cuja matéria-prima venha das florestas, né, reutilizar o que for possível para evitar o desperdício e reciclar a fim de aproveitar o máximo do mesmo material. Então, o que já saiu de lá não tem como voltar, né? Então, tem que ser utilizado da melhor forma possível para que não precise voltar lá e fazer essa retirada novamente, ok? Alguma dúvida, gente? Não, prof. Tranquilo? Ô, prof, eu vi que não tem nenhum exercício. Eu vi que não tem nenhum exercício com média ponderada, prof. Vai ter algum depois? Eu vi que não tem também. Eu vou mandar para vocês em particular, tá? Vou mandar fazer, vou organizar alguns exercícios, daí eu mando para vocês. Para a próxima semana, pode ser? O exercício, aqui a apostila só trouxe média simples, né? Mas a média ponderada, gente, tem que lembrar dos pesos. O que muda é isso. Você tem que fazer o valor multiplicado pelo peso. E aí, você consegue fazer de forma fácil. Tá? Em relação a esses aqui, tudo tranquilo? Então, eu vou liberar vocês. Aqui vai dar uns minutinhos antes, né? Porque a gente terminou. Não vou deixar tarefa. Então, insista, persista e não desista. Gente, boa tarde para vocês. Até amanhã, tá? Bom descanso, bons estudos. Fiquem com Deus. Beijinho. Se alguém tiver alguma dúvida, quiser perguntar. Tchau, meu anjo.